Olha só, prestes a completar um ano do rompimento da barragem da Samarco, em Mariana, ainda não é possível ter a dimensão da totalidade dos impactos da tragédia. A avaliação é de especialistas em direitos humanos, representantes do Ministério Público, da Procuradoria Federal e parlamentares que participaram do segundo dia de debates do encontro do movimento dos atingidos por barragens, na cidade de Mariana, Minas Gerais. Mais de 800 atingidos da Bacia do Rio Doce, de outras regiões de Minas Gerais e de outros estados brasileiros estão reunidos para marcar essa data, um ano da tragédia de Mariana. A equipe da TVT está acompanhando o encontro. Desde o acidente, são pelo menos três ações civis públicas em andamento na justiça sobre o caso de Mariana. De acordo com o advogado do MAB, os acordos foram realizados entre a Samarco e o Poder Judicial sem qualquer participação dos atingidos e até agora não houve avanço concreto. Um ano depois, muito pouco foi feito, principalmente pelo modelo que se escolheu de repassar para uma empresa privada todo o processo de reparação e indenização das famílias. Esse é o principal motivo de violação que tem feito com que se priorize a recuperação de atividades empresariais e não a recuperação da vida e do trabalho das pessoas. Mais de 500 trabalhadores foram demitidos através de um PDV, por exemplo, e não estão podendo acessar nem mesmo o seguro-desemprego. O próprio causador do dano, ele vai dizer quem é que está atingido e ele vai provocar entre os atingidos uma disputa por recursos. E a previsão já é de que no início do ano que vem, ou seja, um ano depois, que a Samarco já volte a produzir. Para isso, não faltam recursos, não faltam iniciativas, não falta apoio dos governos estaduais e federal. Todavia, para o direito dos atingidos, para as iniciativas de recuperação das casas destruídas, dos móveis e roupas que foram perdidos e destruídos, existem inúmeros casos de pessoas que ainda não receberam indenização, existem casos de pessoas que estavam com casa alugada e agora o aluguel vai estar cessando de pagar o aluguel, está cessando de pagar o auxílio moradia.